O CIABA é um centro de instrução da Marinha voltado à formação de oficiais da Marinha Mercante. A instituição conta com mais de 300 alunos selecionados anualmente por concurso nacional. A EFOM, que é a Escola de Formação de Oficiais da Marinha Mercante, conta com uma das infraestruturas mais modernas e capacitadas da América Latina, dispondo de simuladores, laboratórios, pistas de incêndio e salas de aula, recebendo inclusive alunos de outros países parceiros. Aqui, a rotina do aluno EFOM é muito bem definida e rigorosa. O compromisso com o horário é literalmente o primeiro do dia ao levantar da cama. Aulas pela manhã e muitas vezes parte da tarde são nosso maior compromisso. E onde essas aulas acontecem? Dependendo do dia, passamos manhãs inteiras nos simuladores de máquinas, termodinâmica, elétrica, navegação e outros, totalizando 18 laboratórios que são utilizados ao longo dos 3 anos de preparação. A formação de um oficial mercante que passa pelo CIABA é pautada na disciplina e hierarquia, exigidos não só pelo militarismo, como também pela vida no mar. Diante de tantos compromissos e responsabilidades exigidos ao longo da rotina, nós, alunos, contamos com grêmios, quadras, ginásios, piscina olímpica, como forma de válvula de escape, além de manter a saúde física e mental, incentivando laços de amizade e respeito entre os alunos. No primeiro ano, são estudadas todas as matérias base necessárias para um oficial da Marinha Mercante, como segurança do trabalho, técnicas de salvatagem pessoal, legislação marítima, arquitetura naval e outros. Ao final do primeiro ano, os alunos devem escolher entre seguir a carreira de um oficial de máquinas ou de náutica, e nos anos seguintes irão se aperfeiçoar na área que escolheram. Quem escolhe náutica tem acesso a diversos simuladores, laboratórios de instrumentos náuticos, estabilidade de embarcações e hidrodinâmica, além do inglês marítimo e aulas de navegação. O curso de Náutica da EFOM forma os oficiais da seção de convés, que são aqueles oficiais responsáveis pela parte de navegação da embarcação e também pela parte de radiocomunicações, parte operacional da embarcação e também o administrativo da embarcação como um todo. Para realizar essas funções a bordo com segurança e competência e de acordo com a legislação internacional prevista pela IMO, esses alunos precisam cumprir uma série de disciplinas aqui, tanto da parte prática quanto da parte teórica. Disciplinas como navegação costeira estimada, navegação eletrônica, navegação radar, operador de carta eletrônica, todas essas disciplinas são realizadas aqui nos nossos simuladores de navio. Já no curso de máquinas, o aluno tem acesso a diversos simuladores que irão prepará-lo para lidar com o maquinário a bordo, além de exercitarem em laboratórios como os de desenho técnico e de elétrica, os quais capacitarão o aluno para a fase de praticagem, que é o período de estágio para o qual os alunos formados são direcionados e onde se aprofundam na vida no mar. Os oficiais mercantes formados aqui na escola, na especialização de máquinas, é aquele profissional que vai operar as embarcações. A operação da embarcação é a condução do navio, a condução dos equipamentos de máquinas, principalmente, por 24 horas. Tá? Nesta operação está incluso funcionamento, manutenção e, muitas vezes, fabricação de algumas peças. Uma das atividades mais vantajosas para ambos os cursos são as instruções em nosso navio escola, o AVIM, no qual saímos do ambiente de simulação para realmente embarcar e testar os conhecimentos adquiridos em sala. Os alunos de náutica realmente fazem o que treinaram, e os alunos de máquinas finalmente podem sentir a energia dos motores. I'm ready to light the fire inside. A nossa escola nos forja para o mar. Pequenas ações, valores e mudanças impostas na vida de jovens que entram aqui anualmente, transformando meninos e meninas em homens e mulheres, moldando seu caráter dia após dia, revelando exatamente quem são e pela transformação que passaram após 3 anos.
para finalmente realizar tudo aquilo que se prepararam com tanto esmero e, assim, elevar o Brasil ao seu progresso.